Didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you. Ora bom, xingling, salve, salve, rapaziada, aí vamos nós, outra vez, dar aqui mais um bozinho, olá, tudo bom? Vamos embora, pessoal, vamos lá direitos àquela casinha então. Fugir a Pinheiros. Bom pessoal, salve. Aí um grande abraço. Estão lá as casinhas lá no alto. Tá bom? Ora bom, bateria 83%. Já me estou a começar a habituar aí aos aplicaciones, meu. O gimbal, isto tenho mesmo que o baixar muito devagarinho. Agora a altura estava configurado para 100 metros. Tá bom? Agora ele já sobe. Tá pessoal, vamos lá àquela casinha. Está bom, velocidade 52%, 52% porra, 52 por hora. Está um bocadinho de vento. Ó. Vamos lá ver. Não passa aos 100 metros com esta aplicação. Aí, então. Estive a configurá-lo agora e já não passa aos 100 metros. Oh, pessoal, tenho que me habituar aqui ao raio da aplicação. Não sobe mais. Olha aqui isto. Opa. Olha o vento a dar. Ó. Já está inclinado. Está bom, rapaziada. É uma, enquanto uma pessoa não se habituar, ó, não consigo subir mais 100 metros. Cacete. Mas eu já, como é que é dizer, eu já estive aqui a, pronto, já estive aqui a compor, hein? Com o DJ Go 4 e pulo para 500 metros, tá bom. Agora só não sei como é que nesta aplicação ele não vai a mais 100 metros, pessoal, não sobe mais 100 metros. E aqui no meio destas montanhas todas, bom, preciso bem dos 500 metros de altura. Olha, agora vai direitinho o drone. Tá bom? Vamos olhar lá para baixo. Aqui o gimbal é que a pessoa tem que lhe apanhar o jeitinho, ó. Olha lá para o fundo. Mesmo assim, estou a 100 metros, é que não consigo subir mais, pessoal. Não consigo subir mais, tá? Este gimbal é rápido com esta aplicação, é rápido para cacete. A fazer o focozinho. Ali já está a dar o vento, ó, que ele nota-se que está inclinado. Tá bom? Ó, como ele inclina. Vamos lá ver, para cima. O gimbal todo para cima. É... Ele vai inclinado. Está no modo GPS, pessoal. Praticamente nem preciso de meter o modo Sport. 70% de bateria. 2600 tal metros. Vamos só clarear aqui mais um bocadinho. Não, vamos voltar a pôr como estava. Bom, pessoal, só estou a ver aqui um problema para já. Tá bom? Que é na altura. Como é que eu... Vou ter que, pá, não sei o que é que se está a passar, porque se inclinar, ele vai muito inclinado para a frente, porque ele, ó, não subo mais, mano, não consigo subir mais de 100 metros. E há pouquinho configurei para 500 metros, mano, com o DJ Go 4, cacete. E agora vou precisar de subir, ó. Ele de vez em quando dá-lhe estas, check, dá-lhe assim estas coisas, mano. Tá bom? E agora vou querer subir e não consigo. Oh, pessoal.
Agora com ele assim o gimbal vai para cima, ora vejam lá. Estão a ver? Porque ele já, isso vai da inclinação dele. Ah, entendi. Está bom, pessoal. E agora para subir, man? Cacete, como é que eu não consigo subir mais, meu? Não consigo subir mais, pessoal. Vou ter que trazer o drone a 3 km e tal. Não consigo ir lá. Pessoal, não consigo ir ali em cima. Com esta aplicação. Bom, vamos fazer aqui uma panorâmica tal. Vamos lá por aqui. Ok. Olha a inclinação do gajo, mano. Não aparece, mas é para nenhum fio, mano. Tá bom, bateria 60%. Vamos passar por aqui. Tá, rapaziada. Bom, é que eu não consigo subir mais, mano. Vamos aqui na manha devagarinho, porque se calharmos ser corridos, olha, perder sinal agora é que não. Pois é, e agora tem aqui uns fios. Como é que eu vou sair daqui? Oh, anda aqui um homenzinho, vamos fugir. Os fios devem estar ali para baixo. Oh, já estou a ver aqui os fios, olha. Mas a gente passa por cima. Que bosta! Vamos passar aqui para o pico do poste para nos guiarmos. Passar estes fios. Eles estão aqui para o lado direito. A gente também pode ir aqui para o lado esquerdo. É isso mesmo. Aí, vamos lá sair daqui para fora. Anular go home. 56% já de bateria, mano. Porra, cacete, mano. Vamos lá procurar a minha direção. As baterias não estão bem cheias, pessoal, tá bom? Onde é que eu estou? Agora para procurar. Tenho que vir para aqui, para a esquerda, é para onde ele me indica. Estou aqui. Hã? Será? Onde é que eu estou, pessoal? Esta aplicação é um bocado confusa, mano. Ah, é aqui, olha. Estou ali, exato, estou para aqui. Ora, aquele pontinho ali. Exatamente, vamos lá meter o modo Sport e vamos vir a todo o gás, está bom, pessoal? Bom, obrigado a todos vocês que se inscrevem aí no meu canal, está bom? Pessoal, um grande abraço, forte de coração. Bateria 51% e ele já quis vir embora. Agora vou ver, pessoal, vou ter que pegar e vou ter que, não é? Resolver este problema, meu, da altura. Tá bom, pessoal? Vou pô-lo aí uns. Ah, isto é que eu formo as indicações é que vão mandando ali em cima. Se eu estiver, por exemplo, virado para ali, ó. Indicação, as indicações foi ali para o lado direito, é para onde eu preciso de ir para a minha localização. Olha, olha. Tá bom? Ok, ó. Vamos lá devagarinho. Ó, está ali o pontinho. Pronto, já vi aqueles dois tracinhos. É para onde eu estou. Tá bom, rapaziada? Bom, fica aqui mais um videozinho. Eu vou tentar resolver isto, pô-lo a. Pô-lo a subir mais de 100 metros, mano. Não, é para aqui que eu estou. É sim, senhora, não falha, meu brother. Bom, estou a gravar uma vez mais com a gravação de ecrã. O que é que vai aqui embaixo? Oh, um passarão, mano. Tá bom, vamos passá-lo para o modo GPS. Prontinho. E onde é que eu estou, mano? Ou ainda estou a mil e tal metros, mo. Oh, cacete. Estou aqui para trás. Epá, passou aí um mosquitão. A uma alta velocidade, mano. Assim, fum. Passou aí um mosquito. Oh, eu não faço nada e ele dá-lhe estas coisas. Onde é que eu estou? 700 e tal metros, mo.
Estou aqui para cima. Ah, ele já está a menos 30 e tal metros, pois, pessoal. Tá bom, vou ter que subir. Ah, agora sim. Aí. Tá bom, esta tecnologia não falha, meus brothers. Ok? Vou voar com o Cabu, é verdade. Pessoal, já comprei o Cabu também. Tá bom, ele já aqui vem. Mas esta aplicação, vou-vos contar, ela vê-se. O problema é este, é o único defeito que está aqui a aparecer. Bateria 35%. E eu estou aqui, pessoal. Vamos aqui ver a minha panterinha. Tá bom, minha pantera está ali, ó. Minha panterinha está aqui. Ó, isto é a inclinação do bichinho, ó. Tá. Bom, pessoal, é isso. Ah, está ali a minha panterinha. Agora deixei a XJ. Tá bom? Deixei a XJ e pronto. É isso, pessoal. Este drone é rápido para cacete, hein, tio? Bom, rapaziada, vou tirar mais uma vez os óculosinhos, né? Que é para pegar nele na mão. Ok? E eu estou aqui, pessoal, tá? Aí um tchau, um abraço forte de coração, pessoal. Inscrevam-se no meu canal, vocês já sabem, tá? Estamos todos juntos. Vou só tirar aqui os óculos para pegar no meu bichinho aí na mão. Tá bom, rapaziada? Aqui está ele, o meu Maviczinho. Anda cá, meu bichinho. Bom, eu com esta aplicação também posso voar com os outros drones. Meu Deus, que aqui está. Já está na minha mãozinha. Pronto, pessoal. E fomos lá àquela casa e tal e panço, mas vou parar aqui a gravação e vou ver o que é que eu consigo fazer aqui a nível da altura, mano. Pessoal, está um bocado difícil, tá bom? Eu não sei, mas vamos só aqui sondar. General. Ah, está aqui máxima altura. Oh, pessoal, olhem. Descobri 500 metros. Maximum height, quer dizer máxima altura. Estava aqui à frente dos meus olhos. Aê, moleque, agora sim. Bom, a seguir vou fazer um voo com o Cabu. Tá bom, pessoal? Vamos voar com o Cabu. Eu já sei que ele que vai levantar aos 500 metros, acho eu. Ora, ele tem a bateria a 28%. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Vou levantá-lo aqui. Vai demorar mais um bocadinho o vídeo. Olha que bom como é ter estes fones assim, ó, conectados por Bluetooth, ó. Já não tenho fios a estorvar, ó. Posso pegar no drone e levá-lo a uns metros de distância para pôr, ó, neste caso. Tá bom, pessoal? Vou levantá-lo e vou ver aqui pelo telecomando e vou só levantá-lo da altura. Tá bom? Agora, ele não está aqui com as luzes acesas? Ah, tem que ver isto também das luzes. Bom, vamos lá levantá-lo. Bota para o ar. Vai lá para cima, meu bichinho. Atenção que eu não estou a ver. Eu não estou a ver. Pronto, não estou a ver nada do drone. Que eu estou sem os óculos. Estou a ver pelo telecomando, tá bom, pessoal? Agora, vamos ver. Ele agora vai passar os 500 metros. Bateria está a 25%, olha, 100 metros já passou. Já me está a desaparecer da vista. Vou levantá-lo aos 500 metros lá para cima e depois vou baixá-lo. A bateria chega. Bom, pessoal, enquanto isto trocámos um bocadinho de ideia. Obrigado a todos. Inscrevam-se. Vamos pôr aqui o ISO nos. Hã? Espera aí. Ó, oh, ele dá-lhe aqui uns chique. Como é que está? Está menos, tal, tal. Vou pô-lo aqui no EV no zero.
Olha, para cima não vale a pena olhar, que eu já nem o vejo. Já desapareceu o meu bichinho. E depois estes fones aqui têm uma coisa boa também, pessoal, porque eu tenho-os aqui presos, como é que é dizer, o fone de um lado para ouvir as indicações quando for do leite, tá bom? O fone está aqui preso, mesmo encostado à minha cara, e passa aqui o fio por cima da boca a prender, portanto posso fazer o gesto para cima, para baixo, ó, pessoal, vocês conseguem me ouvir. Pronto, isto já está visto, vou pô-lo no modo Sport e baixá-lo. Ele já chega aos 500 metros, tá? 17% de bateria. Tá bom? Estou a olhar bem lá para cima, ó. Tá? Pronto. Ele já está aqui a dizer landing. Ele já vai aterrando 17% de bateria. E é isso, pessoal. Bom, fiquem todos bem. Um grande abraço, forte de coração. E a seguir vou fazer um voo com o Cabo. Pronto. Mas esta aplicação já está resolvida. Já resolvi. Já o levei aos 500 metros. Não levei, mas já passou o 100. Já reparei. Tá bom, pessoal? Bom, fiquem todos bem. Um abraço forte de coração. Tá? Agora estou com os óculos aqui na mão. Vou baixar o gimbal. Olhem só lá para o fundo. Tá bom, rapaziada? Bom, é isso. Um chicoração muito amigo. Obrigado a todos vocês por verem aí os meus vídeos. Desculpem aí porque eu vou ter que baixar o gimbal, porque vou ter que pôr aqui o telefone. Tá? Bom, rapaziada. Fiquem todos bem. Obrigado. Inscrevam-se no meu canal. Ajudem Porto Forever Felipe, o Aerodrone 4K, entre muitos outros. Ajudem-se aí uns aos outros. Tá bom, pessoal? Vocês são capazes de se ajudar aí, meu? Inscrevam-se. Epá, ajudem-se, tá bom? Pessoal, até ao próximo. Um grande abraço de coração. Desculpem aí os vídeos longos, 17 minutos, também não está muito mal. Bah, tchau, tchau. Fiquem todos bem. Até ao próximo.